Estamos de volta com o Meio Ambiente por Inteiro, que hoje fala sobre a fome e as ações para eliminar a pobreza no mundo. Quem participa do programa é Fábio Veras, do Centro Internacional de Políticas para o Crescimento Inclusivo, e Marcos Dalfabro, diretor da Secretaria Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional do Ministério do Desenvolvimento Social. Qual o remédio para combater a fome? A nossa equipe de reportagem foi conferir. Veja só. O mundo inteiro foi ajudar, né? Olhar os irmãos que estão morrendo de fome, aí cada um dá uma contribuição, né? Todos os países ajudassem, né? Aí o mundo não passava fome. Mais investimento por parte do governo nessas prevenções, né? Procurando investir mais em trabalhos sociais, auxiliar mais as pessoas que necessitam. Remédio é melhorar o governo, né? A forma de governar o país. Eu acho que é as pessoas terem mais consciência, os ricos partilharem um pouquinho mais do que eles têm com os mais necessitados. Principalmente, dar condições de trabalho. Fábio, qual é o remédio para combater a fome no mundo? Bem, há vários, né? O problema é a dosagem de cada um deles. Não, acho muito interessante o que a última senhora falou. Basicamente, é sempre um problema distributivo, né? Quando as pessoas falam, ah, o governo precisa fazer mais alguma coisa, tudo bem. É o governo pode ter uma tecnologia, uma capacidade técnica de desenvolver os programas que a gente estava conversando. Mas esses programas custam dinheiro. Claro. E eles vêm de impostos. Então, todos pagam, né? Todos que pagam impostos. Não é só quem paga o imposto de renda. A gente tem essa mania de achar que quem contribui para o fundo público que gere todas as políticas, as pessoas que pagam imposto de renda, né? Você compra um quilo de arroz, você pagou imposto também. Então, todos nós contribuímos para esse tipo de política. Então, basicamente, até pensando na pergunta que você fez antes da gente começar o programa, isso aqui, que países acabaram com a fome, né? O problema da fome é um problema da escala, né? Então, quando a gente vê essas milhões de pessoas passando fome, e milhões de pessoas com insuficiência de renda ou sem acesso material à terra que possa gerar o seu próprio alimento, é que a gente vê o tamanho da escala do problema. E aí, basicamente, você precisa ter tanto políticas que façam com que essas pessoas tenham renda, que podem ser políticas de distribuição de renda para garantir o mínimo de renda para essas famílias, passa por uma política que seja favorável à geração de empregos ou pela geração de empregos diretos, que é essa experiência que a África do Sul e Índia estão desenvolvendo, principalmente a Índia, e passa também por políticas estruturais, como reforma agrária, garantir acesso à água e outros tipos de políticas de garantir acesso a alimentos. Mas também existe essa um pouco da visão do que é essa pessoa que passa fome. É aquela pessoa que a gente vê na rua, é um sem-teto que está passando na rua, e também para essas pessoas já há políticas públicas, foi comentado aqui Banco de Alimentos, mas já há políticas públicas para essas pessoas. Geralmente, mais no discurso dos populares, aparece mais como uma filantropia, né? Fazer alguma coisa, se pensa mais ONGs, igrejas fazendo isso. Mas isso também é uma política pública que o Estado tem que dar conta. Então, acredito que as políticas têm diversos níveis, né? Tem um nível macroeconômico, de garantir crescimento econômico, geração de renda, expansão do emprego. Existe um nível que a gente pode chamar de meso, um nível intermediário, que é de garantir que essa dinâmica macro também se reflita no nível local. Essas diversidades regionais é como dinamizar economicamente certas regiões que estão super deprimidas. Trazer o global para o local. Fazer, né, com que esse crescimento robusto também seja visto naquelas áreas menores, onde possivelmente o poder público tem que entrar de uma maneira mais forte, mais eficiente até. E o problema individual é mais localizado, que aí você precisa ter essas políticas de caráter até mais filantrópico. E você, Marcos, o que você achou das respostas aí? Não, eu achei interessantes, mas avalio assim que é o sentimento da população, né? E sempre há sempre se encontrar um culpado, né? Olha, o governo precisa investir mais, ou precisa distribuir uma renda, né? Eu concordo. Mas você não acha que seja verdade? Não, que precisa se investir mais? Não, sim. Mas eu acredito que o que o Fábio aponta, né? E é que o Brasil tem está apostando, né? Você tem um conjunto de iniciativas que você que permite que você alcance determinado objetivo, né? Por exemplo, o Plano Brasil Sem Miséria, né? Como é que está estruturado? Em três eixos, né? Garantir a renda,
inclusão produtiva e acesso a políticas públicas. É importante lembrar também que não é de uma hora para outra, né? Fome não é uma coisa que vai ser extinta de uma hora para outra. É permanente, né? É um compromisso renovado do conjunto da sociedade em relação ao tema, né? Mas, retomando, o Brasil Sem Miséria está estruturado em três eixos, por exemplo. Né? Garantia de renda, acesso a políticas públicas, né? Inclusão produtiva. Cada um desses eixos se desdobra em inúmeros programas e inúmeras atividades. Mas se você... O Bolsa Família, né, é um instrumento potente, ou seja, a partir do governo reconhecer que aquela família tem direito àquele benefício do Bolsa Família, ou seja, que o Estado brasileiro deve assistir uma família de uma determinada faixa de renda com recursos para que ela tenha autonomia, e está aprovado a autonomia, alguma autonomia econômica, né? Isso está aprovado por A mais B, por exemplo, que esses recursos, a família invariavelmente aplica no quê? Em alimentação. Aplica, eventualmente, comprando material escolar. Né? Ou seja, a família sabe, principalmente a mulher, né? O cartão Bolsa Família é a mulher que faz a gestão desse recurso, né? E esse recurso é aplicado nessa forma. Né? Isso tem uma capacidade de movimentar, inclusive, a economia local, porque a senhora que recebe um recurso, ela vai gastar no armazém do lado de casa, eventualmente comprar um remédio que lhe é mais necessário, se ela tiver alguma debilidade no acesso a posto de saúde, enfim, numa farmácia próxima, né? Então, isso tem um potencial, não é, e não é à toa que o programa é desenhado assim, né? Isso tem um potencial de gerar a economia local, né? O fato é, como é que a gente aproveita essas oportunidades que estão sendo criadas? Também da forma como a gente aproveita um país que está crescendo, que tem uma Copa do Mundo pela frente, que tem inúmeros investimentos em infraestrutura via PAC, que tem inúmeros investimentos dos governos estaduais, não é? Enfim, como é que a gente aproveita esse canteiro de obra que está colocando no país, o país pujante, não é? A própria iniciativa privada, não é? Como é que ela se aproxima mais e tem se aproximado, diga-se de passagem, né, numa relação com o governo na erradicação do sistema pobreza, né, como a gente identifica como chegar a esta família. Tem uma trava aí, tem um núcleo duro nesse sistema pobreza que é difícil o Estado alcançar isto. Então, como é que você rompe, essas barreiras, né, e faz que uma família, por exemplo, tenha acesso à saúde, uma família tenha acesso à educação, uma família tenha acesso a direitos sociais básicos, que a família tenha dignidade, mesmo que seja aquele patamar mínimo. As famílias, né, carecem de ter um mínimo de dignidade, ou seja, uma família, independente se ela está na região metropolitana, se ela está no campo, né, essa família tem que se sentir brasileira. Não, eu sou brasileiro, eu estou aqui na minha cidade, por mais carente que seja o município, por mais distante do que a gente vê na TV, não é? Que invariavelmente são a riqueza, né? Que, por exemplo, está sempre expresso, né? Nas propagandas, enfim, os estímulos ao consumo, né? Mas, muito embora essa família esteja lá, como ela se entende, né? E se enxerga, né? Com o mínimo de cidadania que qualquer pessoa deve ter. Né? Então, essa construção que nós temos buscar, né? E temos mecanismos para isso. Fábio, você comentou do trabalho que é feito Brasil, Índia, África do Sul. O Brasil e a África do Sul já desenvolveram bastante até na questão da erradicação da fome, eu estou enganada. A África do Sul também, não, né? A África do Sul também, mas ela tem sérios problemas de desigualdade. Assim como... Como a gente. Mas... só que a gente avançou bem mais que eles nos últimos tempos. E até, mesmo com todo o processo de redemocratização, eles ainda têm desafios bem grandes. E a Índia, então? A Índia pelo volume, né, de pessoas, mas tem um nível de crescimento muito maior do que o Brasil e da África do Sul, então eles têm tido um ritmo de realmente reduzir a pobreza, mas também tem um problema que agora que a desigualdade vem crescendo. E outros países, Fábio? A gente tem conhecimento de outros países que conseguiram amenizar, se não acabar com a pobreza, com a fome? E os países desenvolvidos, eles estão no... O próprio conceito de fome muda, né? Então, tem toda essa discussão da qualidade da comida, na questão da segurança alimentar, e um problema com a obesidade, que é um problema já recorrente nos países desenvolvidos, que agora começa a chamar
atenção também nos países do Sul. Um problema que já está evidente em todas as pesquisas do IBGE agora, um problema grande da insegurança alimentar via a obesidade. Ou seja, você tem alimento suficiente, mas você tem uma qualidade ruim que leva a uma série de outros problemas de saúde. No 8 ou no 80, né? Ou 8 e 80 ao mesmo tempo, que é um desafio até maior para a política pública. E nós queremos saber o que você está fazendo para preservar o meio ambiente. Confira. Tento ajudar da melhor maneira possível, né? Não jogando materiais que de longa duração no meio ambiente nas ruas, economizando na água dentro de casa, economizando também na noite na energia, tentando reutilizar papel. Eu junto a água do tanque, essas coisas assim, e lavo, economizo. Passo sabão com a gordura de fritura. Em primeiro lugar, para poder preservar o meio ambiente, a gente tem que aprender a reciclar. Fazer reciclagem, né? Não jogar lixo nas fontes de água. Se prejudicar na centro, daqui a 10, 15 anos nós estamos sem nada. Ah, evite jogar lixo na rua. É, acho horrível isso, quem joga lixo na pista. Separamos garrafas, plástico, latinhas. Deixar a água ligada também, lixo, não jogo na rua. Sempre procurando a lixeira mais próxima. Marcos, o que você faz para preservar o meio ambiente? Olha... E eu, do que foi dito aí, por exemplo, né, de reciclagem, né, separar lixo orgânico de materiais recicláveis, né, eu faço isso há muito tempo já, pelo menos uns, sei lá, uns 15, 20 anos, né, no ambiente domiciliar. Né. Mas é só que dos municípios que já morei, né, mas com bastante dificuldade, porque você separa e depois você não tem onde depositar. Mas às vezes não tem coleta, você precisa levar isso. Então, acaba que, por exemplo, às vezes você aproveita, né? O caminho que você traz, que você faz para deixar isso, né? Mas não é todo mundo, né? Mas às vezes você tem um despêndio, inclusive de gasolina, claro, né? Que está poluindo para levar, né? Uma vez que você precisa ter um processo de coleta mais organizado, né? Mas é bastante importante. E você, Fábio, o que você faz para preservar o meio ambiente? Eu acho que uma resolução desse ano foi diminuir o uso do meu carro como sendo a única pessoa ocupando o carro. Então, tenho tentado vir mais um esquema de carona para o trabalho, voltado utilizando o transporte público. Eu acho que essa questão em Brasília vai ser cada dia mais relevante. No mundo, a questão do transporte público, você deixar o carro em casa, se você tiver um transporte eficiente, de qualidade, é facinho, né? Sim, todo mundo gostaria, né? Claro. Um ônibus, um metrô, metrô, até bicicleta. Mas... Sem dúvida. Muito obrigada pela presença de vocês, Marcos, Fábio. Obrigado. E o programa fica por aqui. Na semana que vem nós voltamos com mais Meio Ambiente por Inteiro. Até lá.